A noite de segunda-feira foi movimentada também no trânsito aqui de Rio Branco. Dessa vez, uma colisão entre um carro e uma moto deixou o entregador, o motoboy André Rocha da Silva, de 22 anos, gravemente ferido. De acordo com as informações do policiamento de trânsito, o André trafegava no sentido bairro Centro, na Avenida Brasil, no conjunto Xavier Maia, quando ele acabou sendo surpreendido por um carro, como você está vendo aí nas imagens, que trafegava no sentido contrário, ou seja, centro-bairro, que tentou fazer uma conversão em um local proibido, uma conversão proibida à esquerda, e foi nesse momento em que acabou havendo a colisão, porque quando o carro tentou entrar à esquerda, ele acabou passando na frente do André. O André não teve tempo para desviar o carro e foi aí que houve a colisão. Devido à velocidade de ambos, o André, após colidir contra o carro, ele acabou sendo arremessado alguns metros à frente até cair de fato sobre o asfalto. É importante a gente, claro, lembrar que o condutor desse veículo parou o carro, prestou socorro e foi ele mesmo que acionou o serviço de atendimento móvel de urgência. A primeira ambulância enviada foi a 08. Devido à gravidade, a 01 também foi acionada, toda a equipe prestou atendimento, tanto a da 08 quanto da 01, em seguida o André foi trazido aqui para o PS. Quem coordenou esse atendimento no momento da chegada da 01 foi a doutora Ailena Braga. Bom, o paciente foi vítima de colisão carro-moto, né? Foi um mecanismo de alto impacto, mas ele encontrava-se acordado, orientado, fraturou o membro superior direito, o membro inferior direito e a pelve, mas ele se manteve com sinais vitais estáveis. Com imagens de Maite Oliveira, Luan Rodrigo, para o Gazeta Alerta.